como é que se deve esse processo. Até porque nós não vai dar tempo, é impossível a gente fazer de uma vez isso aqui, porque ele vai levar 10 dias, né? Mas a gente vai dizendo processo por processo. No caso, são 5 coisas, né, que vai precisar para você fazer o sabão. Primeiro, você vai precisar do óleo. Quantidade, 2 litros de óleo, preferência, usado. Segundo, você vai precisar de soda cáustica, que é o hidróxido de sódio. Então esse é o motivo porque eu estou usando esse equipamento todo aqui, porque ela realmente ela tem que ter uma caveira, um desenho, né? Então eu preciso usar isso. E também vou precisar amaciante, também sabão, né, em pó, e além de meio litro de água. Só lembrando que de amaciante são 100 ml e sabão em pó 100 gramas. Então como é que se deve esse processo? Como é que se faz? Certo? Então nós temos o seguinte, eu falei a água, que são 500 ml, ou seja, meio litro. O primeiro passo, você vai ter que aquecer a água, 70 graus, ou seja, morna. Você não vai aquecer essa água para deixar ela evaporando, não vai, você vai amornar essa água, tinha uma temperatura de 70 graus. E aí, tem o amaciante, no caso ele... A soda cáustica. A soda cáustica está aqui, ela. Eu vou abrir ela. Ela é tipo... Ela é branca dentro, ó. E ela é bem... Agora você é corrosiva, ela. Então, com esse, quando a gente... A água ela fica morna, o que a gente faz? A gente pega 400 gramas de soda cáustica, né, que é o mesmo que hidróxido de sódio, a gente mistura com a água, certo? Quando fica a soda cáustica com a água morna, a gente mexe, no caso ela já está misturada, porque a gente fez isso antes, porque ela libera gás, certo? Para não prejudicar ninguém, aqui. Então a gente, quando está a soda cáustica e a água morna, a gente só faz mexer ela. Ela precisa ficar homogênea, ou seja, ela tem que dissoluir totalmente na água morna. Com o tempo essa água vai ficar até quente. Pronto, esse foi um processo já, né? Então, outra coisa que a gente vai fazer é pegar o sabão em pó. Ou, aliás, o óleo usado, certo? Não é lembrando, água e soda cáustica. Agora o óleo, 2 litros. O Iago ele vai despejar. Lembrando que aqui tem água morna e tem soda cáustica. É tão interessante quando a gente coloca a soda cáustica na água morna, aí que ela aquece. Porque a soda cáustica faz uma reação muito forte. É muito interessante que o óleo ele não vai ficar em cima não, ele vai se misturar por causa da soda cáustica. Então, você não pode utilizar só óleo não, você também pode utilizar gorduras, né? Pode ser até manteiga também serve, certo? No caso, tem que ser chamada lipídio, né? A gente já estudou em biologia, né? No caso é um lipídio, o óleo, né? Então a gente vai só misturar, lembrando que aqui tem óleo, água morna e soda cáustica. E aí a gente mexe, vai ficar essa cor amarelada. Não dá pra ver, né? Pra não ficar uma cor amarelada, devido ao óleo usado. E aí, o que, que a gente faz? A gente vai pegar o amaciante, ó. Esse líquidozinho. Aqui tem 100 ml. Aí o Iago vai colocar ele e vai mexer. Pronto. Aí ele, quando a gente mexe, vai ficar um amarelado mais claro, um amarelo claro. Pronto. E aí, depois de mexer, com o tempo, ele ficou parecido com tinta amarelo claro.